Gente, é muito. É muito. É muito. Ó, olha, olha ali, olha ali. Olha aqui, tá aí. É, mas olha ali, olha ali. Gente. É muito. Manda pra Fernanda aí. É porque minha câmera não é boa, mas é muito. Caraca, maneirinho. É muito. Cara, e eles vêm tudo em grupo. Cara, eles estão saindo tudo de lá.